É difícil não ver um simples trailer de Arise, A Simple Story, e não ficar completamente apaixonado pela direção artística, uma personagem idosa e uma melodia de fundo lacrimejada por um piano e violino. É um jogo com uma aparência minimalista à primeira vista, mas esconde algumas ideias excelentes em termos de gameplay, e é mais um jogo que indica que entra na lista dos obrigatórios do ano. Arise foi produzido pelo Piccolo Studio, uma pequena equipa de Barcelona fundada por três designers que trabalham juntos há 20 anos na área de publicidade, até perceberem que produzir um videojogo era um sonho comum desde criança. E por isso, apesar de não compreenderem como fazer, recrutaram pessoas talentosas para preencher a sua visão e o seu primeiro título, Arise, A Simple Story, pretende conquistar o coração dos jogadores. O jogo apresenta uma narrativa sem a utilização de diálogos ou personagens para além do protagonista. Um idoso que acaba de falecer. Rodeado por membros da sua tribo que prestam última homenagem antes da cremação, a personagem acorda numa espécie de limbo, local que serve de hub para aceder a diferentes mundos, ou melhor, memórias dos diferentes momentos da sua vida. São diversos cenários abstratos que ficam à interpretação de cada jogador, mas que correspondem a uma peregrinação da sua própria vivência em interação com outras personagens que são representadas por estátuas. As músicas salientam os momentos mais frágeis da personagem, mas também realçam a alegria da liberdade e do reencontro. E tudo isto serve de modo para nos oferecer uma aventura de plataformas linear, mas com cada nível a girar em torno de um puzzle central, oferecido pela mecânica base de todo o jogo, a manipulação do tempo. Arise apresenta puzzles tão envolventes, ainda que de simples resolução, que talvez não via desde Braid. E tudo parece tão orgânico e enquadrado na jogabilidade que qualquer jogador vai rapidamente aprender não só a controlar a personagem, como os elementos do cenário em seu redor de forma simples e intuitiva. O segundo analógico serve para manipular o tempo, para a frente e para trás, enquadrado numa mecânica de manipulação do cenário para ultrapassar os obstáculos físicos. E se quiserem, podem chamar um amigo e entregar-lhe essa responsabilidade de jogar em cooperativo, um no controle da personagem e o outro a gerir o ambiente. No primeiro cenário, manipular o tempo passa por fazer derreter os blocos de gelo, desprendendo bocados de madeira da areia para os transformar em jangadas improvisadas. Ou outro cenário, em que fazemos passar o tempo para mexer o sol e com isso manipular os girassóis para criar plataformas. Em locais de tempestade, fazer o tempo andar mais rápido amontoa neve, que permite chegar a locais mais elevados. E em todos os níveis há este tipo de manipulações, seja para aproveitar a boleia de destroços para saltar abismos, ou pausar um trovão para afastar as trevas do caminho. E depois há outros elementos naturais, como abelhas a circular, ou pequenos nenúfares a boiar, que circulam como numa dança, assim como jatos de vento, que transportam um velhinho como uma pena. Tudo no cenário parece orgânico. As flores, a natureza, os riachos, ainda que construídos de forma cartoon. A personagem consegue ainda trepar por saliências das paredes rochosas, mas nem sempre é consistente, o mesmo para algumas áreas de saltos milimétricos, já que a câmara por vezes não apresenta os melhores ângulos de visão. Ainda assim não há nada que afete a fundo a experiência, até porque tirando os erros dos saltos em abismos, ou pequenas sombras das trevas num cenário específico, não existem assim grandes inimigos ou armadilhas que matem a personagem. E sempre que cometem erros, não há grandes consequências, visto que os checkpoints são basicamente instantâneos, praticamente no local onde morrem. A única ferramenta que o protagonista carrega é uma espécie de picareta de neve com uma corda, que permite balançar em algumas plataformas e, mais adiante, manipular alguns cenários puxando-os para si.
De um modo geral, a Rise: A Simple Story é uma experiência lindíssima, demonstrando mais uma vez que não é preciso ter diálogos ou personagens para se contar uma história. Trabalhar o ambiente, introduzir algumas animações de introspeção e, sobretudo, a carga sonora, conseguem cozinhar algo verdadeiramente emotivo. E a Rise junta-se a jogos como The Journey, Grease ou Abzu, em que a componente audiovisual complementam o gameplay numa experiência cheia de impacto ao longo das suas 4 ou 5 horas de longevidade.